sua presença ao riba Jesus Jesus. Um fecha roupa comemorativo, iniciando outra temporada de nos Dushi Carnaval 69. Ao lo mestre da bota um dia, onde com nos amigo fiel de RBC Royal Bank, senhor Ruben Garcia, lo da bota riba bom, cumprindo com seu compromisso para o jungle de Aruba su Carnaval. Liderando o projeto aqui com RBC, imaginavo, já acaba para 25 anos. Ruben estava a acercar banco por de outubro acaba, tour anha com imenso entusiasmo e também dedicação para escrever letras de jungle de Aruba su Carnaval e depois produzir essa aqui conjuntamente com o artista local de sua escogência. Essa aqui para RBC abrir uma parte integral do banco su aporte na cultura de Aruba. Nos compromiso ao está uno mais especial, honrando Ruben su desejo de lançar o jungle cerca nós. Ao que Ruben não tem conosco mais, lágamos recordar Ruben para tudo o que ele faz para Aruba, nossa cultura e nosso carnaval. Continuando com Ruben sua leyenda, nos tem ao para lançar outro jungle. Para RBC, carnaval está uma expressão de a diversidade de nossa isla. Diversidade e inclusão está muito importante na estratégia de RBC. It's Carnaval 69, 69. This is sweet time, 69. 53, 69. Tempo cabeça. Nós como board, basta ativo, muito energético, nós trabalhamos agora para nós lotim um tremendo temporada de carnaval que está iniciando em que com visa for de Aue Cabo. Aue, me está invitando a tour presente, para estar junto conosco da Caia Principal de Aruba, Caia Betico Cruz, caminha conosco para ir de uma atividade com nossa Ranca Sali, com cinco diferentes bandas, também brass band e DJ, não, junto com o grupo de carnaval e também diferentes stands de comida. Assim, está o comitê invitado a o público para join-nos e celebrar a temporada de Aruba do Carnaval. O mensagem de nós, banda, de SMAC, seguro, seguro, está para. Maneira que nós, seguro a minha pinta busca, podemos mais ir para o cara, desfrutar, maneira que o Ruben avisa, celebrar a vida aqui, está bonita e carnaval, botinho gostei. Assim, está com nossa conta com o Santur, a noite e fulha temporada aqui. Awe, tu um grande momento para nos tour e nos tour tem nos mais ir para os caras, para nos sacudir nosso coração. Que não se sinta, é falta que não se sinta, pero este agora seu espírito está aqui não conosco, senão he would not let this happen. Ante estava todo com full e crew de nós junto com o SMAC, dois a noite, dois dias trabalhando duro to make this work, ele ajuda nós. So Ruben, thank you so much. Me saco para dormir na rest a hora aqui, para só para tenho work this whole thing through. Até agora eu vou mais sossegar na paz, mas eu vou estar quieto conosco até agora carnaval, calma. Me quero ser visa dangue na RBC, a Trovi, para estar e patrocinador de Jingle de Aruba. Me quero ser visa dangue também na nosso músico, né? É menor que normalmente lo tawa ta kinan bahasi ture sagi buta si ture sagi possible ta de feliz memoria e gran Ruben Scorpio Garcia e menera kinan aplauso de vamos por favor. This one's for you buddy. Prometo nos branca sali de tugos mi quiera tuma pidi bosana por favor pa nos di un minuto de silencio na number di un di nos pionero na, specialmente per lo che da parte di jingle di carnaval, Ruben Scorpio Garcia. Sotto un minuto di silenzio, por favor. Thank you.